Tá lá em patrocínio ainda? Tá lá em patrocínio ainda? Ah, tamo lá, de boa. Ah, lá é o lugarzinho nosso, né? E esposa, mulher, não tem não? Tem, tá aí de boa. Ah, aquela é a gasolina, né? Gasolina da moto. Pois uma surpresa maior agora, hein? Motocoltas Fest é um evento aí que a gente faz aí com o maior carinho, o maior respeito, e faz para vocês, é nossa família servindo de vocês. E lembrando que o nosso evento é um evento beneficente, né? Todos, como todos os eventos do motoclube, este evento aí, a metade do nosso lucro, ele é comprado cestas básicas para doar para as nossas instituições, tanto daqui como da região. E fico muito feliz da presença de todos aqui. Está um clima agradável, um ambiente familiar, um ambiente que você possa trazer sua esposa, namorada, filhos, que é muito bem-vindo. Como disse e repito, é a nossa família recebendo de vocês. Muito obrigado. Verdade, quero agradecer a receptividade que nós tivemos aqui. O evento está muito organizado. Parabéns a toda a equipe aí. Obrigadão, viu? Obrigado a você. O Arlindo é companheirão nosso aí, prestigiando o evento aí de Araguari, não é isso, Arlindo? É isso, nós somos os motocólatras. Isso aí, um abração. E com Deus. Olha o sorriso do Faísca aí. Parabéns, Faísca. Obrigadão, irmão. Do nosso lado ali, né? Opa, então. Sempre junto, irmão. Parabéns. Obrigado.
cidade, hein? Lá do Berlândia. Vou fazer um 360.
evento aí? Mano, muito top, muito bom o evento. É de música, São Paulo? Música boa, bem recebido. Nossa senhora, foi muito bom. Ok, um abração aí, gente. Vargem Grande Paulista, ó. Só de Vargem Grande aí, ó. Um abraço. Uh-huh. Ok, motopeças. Salve,